Oiê, tudo bem, gente? Já se inscreveram no canal? Estão curtindo a frequência? Porque agora, esse ano, esse canal não para mais. Então já aproveita para se inscrever no canal aí agora. Olha agora, agora. Vai lá, aperta o botão. Mas cadê seu incentivo? Depois de 40 segundos, você me deu um espaço para eu falar. Ah, tá. Desculpa. Então pede para se inscreverem no canal. Ativar o sininho, as notificações. E o like. Dá agora no vídeo, né? Porque a moda... É a moda agora. Agora. Desafio do like! Dá um like e depois continua. Tem moda, né? Desafio do like. Você tem 10 segundos pra dar um like. Vamos lá. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Já era. Não pode mais dar like agora. E é isso. Acabou o chiquei de hoje. Valeu! O programa de hoje é para falar de expressões que se usam no futebol, mas que também podem ser usadas, por exemplo, durante o sexo. Ou seja, as expressões mais importantes da vida. Por causa do futebol do sexo. Pô, realmente a cabeça do homem é um negócio bem amendoim, né? Um negócio fechado na caixa. Só tem dois temas ali que ficam... Como é que pode, né? A caixa do nada e a caixa do futebol e do sexo. Tá na mesma caixa, não, o futebol, essa coca. Que básico, o negócio tá bem básico, né? Como chama o pastor? Cláudio Duarte. Quem ainda não viu, vai lá. Pois é, eu adoro ver Cláudio Duarte. Aliás, eu tinha tanta vontade de tê-lo aqui no canal. Será que ele vem um dia pra conversar com a gente sobre relacionamento? A gente pode ir lá. Também vou. Vamos às frases. Quem bate primeiro? Quem bate primeiro? Quem bate primeiro é uma frase realmente de duplo sentido. E aí, quem bate? Eu. Oi? Vai bater? No futebol e no sexo. Tá batendo um bolão. Ficou tímido, né, Maria? Bater bolão também é uma frase, né? Ficou tímido. Não, mas posso não. Bater também. Tu não é boa cobrando falta, não. Péssima, gente. É bola fora toda hora. Deixa eu. Vai. Entrou com bola e tudo. Entrou com bola e tudo e doeu. Com bola aleja, né? Nunca entrei com bola. O negócio de entrar com bola e tudo pode alejar nos dois sentidos. É. Pra mesmo causa no gol, aí... eu não entro com bola, eu toco antes. Uhum. Não gosto de entrar com bola, não. Não é legal. Não. Enfiou tão forte que acabou saindo pela linha de fundo. Enfiou forte que saiu da bola... Quem? Do buraco do fundo? Não, linha do fundo. Onde é a linha do fundo no futebol? Só pra eu estar aqui na visão... Acaba o campo. É a linha do gol. A linha do gol é a linha do fundo. Tá bom. A linha do fundo aqui, no caso, é o furico-lico. Acho que seria o furico. Quando você mete com força, sai no furico-lico, vem a ser o quê, cocô? Não, não sai porque... Que sai? Furico-lico. O canal não é o mesmo, porque senão, se dependesse de mim, sairia. É mentira ou não? Amor, vai ser que a minha chuteira não sai no fundo. A sua chuteira é um amendoim, Mico. Vai pro próximo. Levou de quatro em casa. É muito bom. Estão vendo o gramado. Esse gramado aqui... Leva de quatro direto. O gramado tá um tapete. Ah, mas aí é no periquito. Às vezes nem gramado tem. Vamos dar o negócio da moderna. O que seria o futebol sem um gramado? É ruim, o jogo fica difícil. E no sexo? Não, é bom. Não atrapalha em nada. Né? Pois é, isso é curioso. Vamos discutir o assunto. Comparações, né? É muito curioso. Próximo. Deixa que eu bato. Deixa que eu bato já foi, né? Não. Quem bate primeiro? Ah, tá, gente. Eu tô no negócio de bater, eu fiquei ali, né? Deixa que eu bato. Quem bate? Eu sou capitão, 10, eu é que bato. Ah, mas eu bato também. Não, bate pô, não. Me deixa bater. Eu tô falando de... O Mico já pensou numa chulete. Eu tô falando de outra batida. Entendeu? Não é desse... entendeu logo, porque eu tô ali... Não, porque essa imaginou... coisa... É, a gente não sabe exatamente aonde bater, como bater, quem... Entende? Entendi. Vamos pra próxima. Pode jogar sangrando? Pode jogar sangrando, que isso mostra raça. Nada que um paninho, um band-aid não resolva. No futebol, band-aid, no coisa, um paninho... Um... Não. Que paninho? Nunca resolve um paninho, não, amor.
Não, mas você tem que sentir a bola. Se tiver muito... Bom, tá muita analogia, eu tô entendendo porra nenhuma já. Tô bem perdida aqui, ó. Me perdi aqui, já não sei mais. Repete, qual é a parada aqui? Do sangue. Se pode jogar sangrando. Se sangrar muito, você não sente o jogo. Uhum. Ah, tá. Porque fica muito escorregadinho o campo. Isso aí. Tá bom, já entendi. Que bolada no queixo. Que bolada no queixo! Direto, né, amor? Isso é uma sacanagem, porque isso não devia ser permitido em campo. Entendeu? Não machuca. Depende. Porque pra bola chegar no queixo, meu amor. Mas no campo a bola... É profundo o negócio aí, né? Porque vamos combinar. No campo a bola tá cheia. Aqui tá murcha. Então não. Porque o que machuca. Tá cheio tá é outra coisa. É. Adoro esse programa. A química tá boa, né? Eu gostei. Tô gostando, a gente voltou bem. Beijou o gramado antes de entrar em campo. Beijou o gramado e é fundamental beijar o gramado porque mostra amor àquela, né, à terra, mostra amor ao time, mostra amor ao jogo, mostra respeito ao ganha-pão. É, dá certo. Eu acho que... Flui o resto do jogo depois, antes de se beijar o gramado antes. É, já diria no sexo, preliminar é tudo, né? Já diria, pois é. Fechou a casinha, não passa nada. Fechou a casinha, não passa, mas não passa mesmo. Relaxa, meu amor, né? Porque o que isso tem a ver com o futebol? Pra começar, fechar, pra mim... Fechar a casinha é quando a defesa se fecha. E aí o ataque não consegue penetrar. Uhum. Entendeu? Isso não no sei. Sexo não é legal. É. Tem que penetrar. Tem que penetrar. Mas nem sempre precisa penetrar. Convém. Pra ti. Entendeu? A mulher, a paixão, tem relações que essa penetração não é o mais importante. Tá? Eu vou te lembrar disso. Vou meter a cavadinha. Vou meter a cavadinha, vem a ser, como assim? Eu não entendi nem no sexo, nem no futebol, eu tô aqui, ó. Futebol, o que passa na cabeça é dela? Você dá uma. E a bola deu uma cavadinha, né? Uhum. Agora, no sexo, não sei. É o furo de trás? Não sei. Porque. Foi pra trás? Pode ser pancada seca e vai cavando, não? Tá muito solto. Eu não entendi, produção. Será que é uma calcinha cavada? Ah, calcinha cavada, sempre, todo dia, chega a assar. É, talvez seja isso, não sei. Eu não uso calcinha. Eu uso cavada. É, engoli um frango. Hã? Engoli um frango? Um frango? Coco, frango? Frango, ah, é do goleiro, debaixo da perna. É, não, frango não. É quando você, ele deu não mole. Não é mão de quiabo? Tipo, é mais ou menos isso, é um frango. Tá, tô sabendo agora, do futebol. Agora, no sexo, não sei onde você... O frango, o que que seria? O que engole frango? Um frango? Frango assado? Não, já, não. Não sei. Pra já que a minha ave é bem maior que frango. Poxa, ele tem um peru. Então, lá vem ele. Não consigo. Não dá pra entrar mole. Não dá pra entrar mole, não senão dá. Não entra, né? Fica na porta. Nos dois não dá pra entrar mole. Você tem que entrar... Duro, pra derrubar o adversário. Pra... Com raça. Pra cor. Raça. Acabou o jogo em apenas 2 minutos. Acabou em 2 minutos. Que ridículo, né, gente? Quer dizer, não existe acabar o jogo em 2 minutos. No futebol não tem como. A gente precisa de 45, mas 45. Entendeu? No futebol. No outro sim. Pode acabar em 2 minutos. Em 2 minutos? Pode, né? Mas a gente anda demorado. Não, esses no nosso dois caso minutos aí nosso nunca aconteceu. O juiz chega aqui, levanta e ainda dá crédito. É, quase. Na verdade, não tem nada a ver com futebol, tem a ver com o UFC, que tem uma coisa do round. Ah, tem uma coisa, né? Entendi. Tem uma coisa. Só não entram aquelas girls assim, né? Não, não entra. Tá? Vamos parar aqui, não entra. Posso? A enfiada foi em profundidade. Coitada dessa menina, né? Quer dizer, ou desse menino. Porque essa coisa do profundo pode doer. É, minha mulher entendeu? Não é profunda, não gostei. Minha mulher é bem rasa. Né, mãe? Isso é bonito? Isso é bom ser raso? O que, que é bom? É bom ser fundo ou raso? Não sei, mas profundo dá um ar de... Larga? É. E isso é mal. Não, nem mal, mas... Como é que alguém vai ser largo, amor? Você é músculo. Abre, fecha, abre, fecha. Não dá pra ser largo. Nem mas por tem... trás, nem pela frente mas fica largo. Os músculos que abrem já não tá fechando legal, entendeu? Ah, não? Roubaram as pregas do trem todo, foi tudo embora. Aí eles só tá, então tá bem. E o futebol? No futebol, eu não a sei. Gente se perdeu, eu nem sei. Tá bom, esqueci. Valeu. Vou dar uma parada no campo de jogo. Vou dar uma parada no campo de jogo? Os intervalos, aquele lugar. Parada ou a parar? A parada. Top. A parada. Foi, seu...
tem que dar uma parada, né? Não dá pra vir com a matança, matagal. Não dá, porque a gente não acha a caverna. Vai parecer o quê? Um mexicano. Entre pelos pubianos e genitais. Ah? Eu entendi. O quê? Pubianos e genitais, não vê. Não vê, não vê, não vê que a caverna tá escondida. Imagina jogar futebol num gramado desse. Não é limpo, né? Não é higiênico isso. Sua, fede. É, pelo amor de Deus. Eu acho que sua muito. Eu acho que dá calor. Tem que tratar a bola com carinho. Tem que tratar a bola com carinho. A bola tem que ser... Ela é o... Tem que ser tocada com carinho. Ela é o café com leite da brincadeira. Que a gente tem que o quê? Deixar ganhar sempre. Os principais elementos do esporte. Pra você. Né? Meu principal elemento é uma outra coisa. É um sino aí? Um sininho. Meu sininho, no jogo, ao invés de apito, é... Eu toco um sininho, entendeu? Olha lá, 5 contra 1. Olha lá, 5 contra 1. Isso é muita adolescência de meu marido, né? Coitado. Meu marido na adolescência era 5 contra 1 direto, né? Agora é masturbador? Todo menino é masturbador. É, sim. É, mas é saudável. Você, você não se masturbou quase 5, né? Só hoje. Né? Ou um travesseiro. Ah. Tá? Tá bom. A última. Se não quer comer grama, não merece entrar em campo. Ah, é, meu filho, porque não pode ter nojinho nisso aqui, não. Tem que comer grama, você tem que ser guerreiro. E você tem que grama, ser... uma grama, outra é só... Oi. Que baixo nível. Baixamos, descemos onde nunca imaginamos chegar. Mas a gente foi pra levar o que é melhor entretenimento pra vocês. E educação. Eu acho. Isso aqui faz parte. Até semana que vem. Acabou? Graças a Deus, eu já tava me vendo aqui em todas as manchetes, em todos os memes. Manchetes é tipo de 20 anos atrás, agora tu vira meme, meu amor. Tá bom? Beijo, até o próximo. Beijo. Tchau! Adeus.